Și tot din gocie, și tot un pic de din gocie. Nu că tu pete, tu bică nu tu pete, vei? Eu cum tu pete? Ai obiu? Obiu apoi. Poi, faunci. Să fac masă. Apoi. Pe. Eu? Oh, am avut o chemie. O Vitor que é um verdadeiro. E tá aqui. Tala! Vitor que é mim. Vitor que é mim. Tere, Vitor que é mim. Esse que é o meu. E o meu. Esse aí. Esse daqui. Ó, tem pila. Viu a pila? Tem que botar pila. Ei, e tá perto pra tua mãe. Comprar o Vitor que é mim desse pra você. Bicar, tá bom? Beleza? E compra o videogame pra você também. Beleza? Vai, vai. Então se inscreve no canal, deixa o like. Pede pra tua mamãe e papai. Compra um videogame pra você. Mas não é esse videogame. É esse videogame, tá? É esse videogame aqui. Você pede. Tchau. Tá.